alegria podermos louvar ao Senhor. A canção de hoje ela é linda, é inspiradora. Qualquer problema, qualquer dificuldade, a primeira pessoa que devemos correr e procurar é Jesus. Seja abençoado através desta canção. Desejo um dia muito feliz, abençoado e junto com você, toda a sua família e todos os seus amigos, certos que o Senhor, Ele é poderoso.
se você quiser entrar em contato conosco, acesse o nosso site www.patriciavaladão.com.br ou nos envie um e-mail para gideões@redesuper.com.br. Até o nosso próximo encontro, se assim o Senhor nos permitir. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.